Bevor wir starten, werden Lena und euch jetzt ein kurzes Video zeigen über die gemeinnützige Organisation Brüderlichkeit ohne Grenzen, die wir sehr aktiv unterstützen. Bitte schön, Lena. Nach diesen kleinen technischen Problemen möchten wir euch heute das Hilfsobjekt der Brüderlichkeit ohne Grenzen vorstellen und euch gleichzeitig dazu aufrufen, mitzumachen. Boa noite a todos. Nós gostaríamos de apresentar a vocês dos projetos da Fraternidade Sem Fronteiras e, ao mesmo tempo, convidá-los a participar. Madagascar, até 2017, até hoje. Der Süden von Madagaskar gilt als eine der ärmsten Regionen weltweit. Auslöser der Hungersnot sind mehrere Dürrejahre hintereinander, klimabedingte Schocks sowie Sandstürme, die viele Felder unbestellbar gemacht haben. O sul de Madagascar é uma das regiões mais pobres do mundo. A Grande Fome, como é chamada hoje, foi desencadeada por vários anos de secas consecutivas, choques climáticos e as tempestades de areia que tornaram muitos campos inutilizáveis. Seit 4 Jahren hilft die Brüderlichkeit in Madagaskar. Heute werden etwa 10.000 Menschen betreut. Das heißt, Rettung vor Tod und Elend und neue Hoffnung und Motivation. In dieser Zeit wurde eine Infrastruktur erstellt, die eine langfristige und nachhaltige Hilfe ermöglicht. A Fraternidade Sem Fronteiras está presente em Madagascar há 4 anos. Hoje, cerca de 10.000 pessoas estão sendo atendidas. Isso significa resgate da morte e da miséria e levando uma nova esperança e motivação. Foi projetada uma infraestrutura que permite uma ajuda sustentável e a longo prazo. E, principalmente, graças à coragem, o desempenho e à vontade dos muitos voluntários que amparam os mais carentes. Sem esse compromisso, nada disso seria possível. Die Hilfe für den Süden von Madagaskar startete im Juli 2017 mit der ersten Karawane. In dieser Zeit wurde ein medizinischer Bereich eingerichtet, dazu Hygiene, Küche und Essensraum. In der Zeit von 2017 wurden 2.000 bis 3.000 Kinder versorgt. 2018 und 2019 war der Bau der Stadt der Brüderlichkeit und im Jahr 2021, also in diesem Jahr im Sommer, war die Einweihung des Platz des Friedens. Jetzt im Moment werden mehr als 10.000 Kinder versorgt. Aqui pequeno resumo do que aconteceu nos últimos 4 anos. Fevereiro de 2017 até outubro de 2021. Em fevereiro de 2017, a Fraternidade chega no sul de Madagascar. Em julho de 2017, chega a primeira caravana. Uma área médica é criada. Além disso, área de higiene, cozinha e refeitório. 2.000 a 3.000 crianças foram atendidas praticamente em um dia. Nesse período, 2018, 2019, a construção da cidade da Fraternidade. 2021, inauguração do Campo da Paz. Hoje, mais de 10.000 crianças estão sendo atendidas. Ein kurzes Video zeigt euch jetzt die Entwicklung von Madagaskar, von der Hilfsorganisation. Pequeno vídeo para vocês verem mais ou menos o que aconteceu durante esse período. Vivemos desses dias felizes que só o amor pode fazer acontecer. Inauguramos o novo Campo da Paz e a nova clínica médica da Fraternidade Sem Fronteiras em Madagascar. Celebramos a abertura desse espaço agradecendo tudo o que veio antes. Lembramos que em agosto de 2017 estávamos ali, na caravana estrutural, voluntários, trabalhadores locais, todos juntos, levantando o primeiro Campo da Paz. Tínhamos pressa de alimentar as crianças e também oferecer cuidados com a higiene, roupinhas novas, acolher. Agora já são 16 horas, no primeiro dia de inauguração do projeto. No mesmo terreno alugado, também erguemos com paredes de madeira a clínica da Fraternidade Sem Fronteiras,
instalamos um centro nutricional, farmácia e o serviço de atendimento primário à saúde. Sim, aquele lugar simples parecia mágico. Ali, nós salvamos vidas. E desde o início, havia vontade de ir além. Enquanto dedicávamos esforços para atender as crianças, idealizávamos novos projetos e mais corações se uniam à obra humanitária. O terreno que vocês estão vendo ao fundo aqui é o terreno, mais um terreno que a gente comprou, que é um terreno que dá 1,5 hectares, mais ou menos, né? Que vai até lá, bem próximo, só dividido por uma rua até a cidade da Fraternidade. É aqui que a gente pretende construir e trazer, na realidade, o chão dela pé, que é aquela estrutura muito simples que a gente iniciou no ano passado, trazer toda essa estrutura para cá. Até que chegou o dia. O novo Campo da Paz, agora com toda a estrutura em alvenaria, cozinhas arejadas, ofertando dignidade ao trabalho. O refeitório maior e melhor equipado, com 800 lugares, enfeitado de criancinhas. E uma realização que faz bater forte o coração. No novo Campo da Paz, inauguramos também a nova clínica médica da Fraternidade Sem Fronteiras. A nova instalação tem o dobro da capacidade e vai acolher com mais segurança e conforto. Clínica médica em alvenaria, novo Campo da Paz, conquistas possíveis graças à união de padrinhos, voluntários e apoiadores. Tijolo por tijolo, estamos dando vida ao nosso sonho de fraternidade. Sigamos juntos, construindo um mundo melhor. Apadrinhar é amar. So, das war das Video von Madagaskar. Und wie geht's weiter jetzt? Erst die positive Seite. Der Platz des Friedens ist eingeweiht und er steht für Nachhaltigkeit. Das Ernährungs- und Hygienezentrum ist in Betrieb. Die Klinik der Brüderlichkeit ist eröffnet. Und mehr als 10.000 Leute erhalten täglich Mahlzeiten. Das ist die Situation heute. Como está a situação hoje? Vamos falar do positivo. O Campo da Paz é inaugurado, sinônimo de sustentabilidade, centro de nutrição e higiene em funcionamento, e a Clínica da Fraternidade foi inaugurada. Mais de 10.000 crianças recebem refeições diariamente. Corona ging natürlich nicht spurlos vorbei und die Folgen von Corona sind eine Explosion der Lebensmittelpreise, sind extrem hoch, auch jetzt im Moment noch. Die Unterernährung der Kinder nimmt sehr stark zu und es werden immer mehr Bedürftige aufgenommen im Hilfezentrum. Sim, que continuamos. Ao mesmo tempo, a situação continua difícil. Como está a situação hoje? Corona e suas consequências. Preços dos alimentos extremamente altos, a desnutrição infantil está aumentando e cada vez mais são acolhidas pessoas em extrema miséria. Und darum heute unsere Bitte an alle, die zuhören und zusehen, macht mit und unterstützt die Leute von der Brüderlichkeit, um das Projekt in Madagaskar für die Kinder, für die armen Kinder erfolgreich zu machen. Dafür bitten wir euch alle, vielen herzlichen Dank. Por essa razão, estamos nos dirigindo a todos vocês. A necessidade de doações e apadrinhamento é urgente. Por favor, ajude você também. Nós agradecemos, deixamos o nosso muito obrigado e colocamos uma frase: não se acostume com a dor do mundo. Você sempre pode fazer alguma coisa. Mais uma vez, obrigado. Aqui estão os nossos contatos. Cada apadrinhamento ou doações serão bem-vindos. Necessitamos urgentemente de ajuda de cada um. Isso é possível. Spenden und Patenschaften werden wirklich dringend gebraucht. Wir bitten euch, helft mit und sagen euch jetzt schon vielen Dank dafür.
Agora eu passo para você, Elke, jetzt. Então, este é Frei Luís. Also das ist Vamos lá, der, Paulo. das ist also der Bruder Luis, Frade franciscano alemão, ein Franziskaner aus Deutschland, que veio para o Brasil na primeira metade do século XX. der nach Brasilien in der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts gekommen ist. Se radicou aqui na região serrana do Rio de Janeiro. Er hat dann in der Gebirgeregion von Rio de Janeiro sich etabliert, onde realizou tamanhos prodígios wo er solch große Wunder erledigt hat, que passou a ser considerado santo. dass er für ein Heiliger gehalten wurde. Acredito que os fenômenos que com ele ocorriam Ich denke, dass die Phänomene, die mit ihm stattfanden, estavam relacionados com a sua mediunidade. waren mit seiner Medialität verbunden. Frei Luís era poderoso médium. Der Bruder Luis war ein sehr mächtiger Medium. Aqui está uma fotografia aérea do lar de Frei Luís. Hier ist eine Luftaufnahme von dem Heim von Bruder Luis, O maior centro espírita do Rio de Janeiro. das größte spiritistische Zentrum von Rio de Janeiro. E, curiosamente, Und interessanterweise, o maior centro espírita do Rio de Janeiro das ist das größte spiritistische Zentrum von Rio de Janeiro, é comandado por uma entidade católica. wird von einem katholischen Geistwesen geführt, Frei Luís, nämlich der Bruder Luis, assessorado ainda der auch unterstützt wird por outras entidades católicas, von anderen katholischen Geistwesen, como Padre Isabel wie zum Beispiel der Priester Tadeu e Frei Leonardo. und der Bruder Leonardo. 120.000 metros quadrados, Es sind 120.000 Quadratmetern com intensa atividade social, mit einer intensiven Sozialarbeit, educandário com mais de 500 crianças, es besitzt eine Schule mit mehr als 500 Schülern, asilo para idosos, ein Altersheim, atendimento médico à pobreza da região, und ärztliche Unterstützung an der ärmeren Bevölkerung von der Gegend. Nessa floresta In diesem Wald, den ihr hier oben seht, está localizado o Santuário de Materializações do Lar de Frei Luís. ist das Sanktuar der Materialisationen von Bruder Luis. É importante que a densa vegetação esteja presente, Es ist wichtig, dass das Wald sehr dicht umherum ist, porque todo ser vivo doa a energia weil jedes Lebewesen spendet seine Energie, necessária aos fenômenos raríssimos die notwendig ist für die sehr seltenen Phänomene de teletransporte e materialização de espíritos. der Teletransportation und Manifestation und Materialisierung von Geistwesen. Todos nós conhecemos essa imagem. Jeder von uns kennt dieses Bild, O átomo, das Atom. a distância entre os elétrons e o núcleo do átomo Der Abstand zwischen den Elektronen und dem Atomkern é imensa. ist riesig. Portanto, todos nós somos constituídos por imensos espaços vazios, Also bestehen wir alle aus riesigen, hohlen Räumen und leeren Räumen. se eliminássemos os espaços vazios de todos os octilhões de átomos
Wenn wir all diesen leeren Räumen von den Milliarden von Atomen rausnehmen würden, que compõem os nossos corpos, die aus denen unsere Körper bestehen, restaria tão somente würde das, was übrig wäre, resíduo na palma de nossas mãos. würde auf unsere Hand passen. Evidentemente, energia. Und das wäre dann natürlich Energie. Se somos constituídos por espaços vazios, Wenn wir aus leeren Räumen bestehen, onde estão os nossos sentimentos? wo sind denn dann unsere Gefühle? O amor, Die Liebe, a ternura, die Zuwendung, a saudade, die Sehnsucht, a consciência, das Bewusstsein, o pensamento, die Gedanken. não podem estar nos nossos neurônios, Sie können nicht in unseren Nervenzellen sein nem nas nossas secreções, und auch nicht in das, was wir ausscheiden. porque tudo isso são espaços vazios. Denn all das sind bloß leere Räume. Portanto, a ciência Also die Wissenschaft está sendo obrigada wird gezwungen, a aceitar a existência zu akzeptieren die Existenz de algo além da matéria, von etwas, was jenseits der Materie liegt, constituindo todos os seres vivos. woraus all die Lebewesen bestehen würden. Outra informação preciosa. Eine weitere sehr wertvolle Information: Em determinados momentos, in gewissen Zeitpunkten elétrons desaparecem verschwinden gewisse Elektronen e depois ressurgem und tauchen dann wieder auf, na mesma órbita ou em outra, in derselben Kreisbahn oder in einer anderen auch. segundo os nossos cientistas. Laut unseren Wissenschaftlern, Quando os elétrons estão desaparecidos, wenn die Elektronen verschwunden sind, mergulham em universos paralelos ao nosso. dann tauchen sie in parallelen Universen parallel zu unserem. É o que acontecerá com todos nós Das ist auch, was mit uns allen passieren wird, no momento natural da morte. in dem natürlichen Moment des Todes. Nosso componente energético, Unsere energetische Komponente, espiritual, die spirituelle Komponente vital, und die Lebenskomponente, transmissor da vida ao nosso corpo físico, die Lebenskomponente, die das Leben an unserem Körper vermittelt e imortal, und das auch unsterblich ist, ingressará em universo paralelo ao nosso. wird dann in einem parallelen Universum eintreten. E todos nós continuaremos vivos. Und wir alle werden dann lebendig bleiben. Todos somos imortais. Wir sind alle unsterblich. Outra imagem preciosa, Ein weiteres sehr wertvolles Bild, o que é chamado de complexidade irredutível. was die nicht reduzierbare Komplexität genannt wird, E que utilizamos esse desenho indem wir dieses Bild nutzen, de Ruby Goldberg. von Ruby Goldberg. Ruby Goldberg, Sim, cartunista americano ein amerikanischer Zeichner, que era a sensação da juventude der zu seiner Zeit die Sensation der Jugend nas décadas de 30 e 40 dos Estados Unidos. in den 30er und 40er Jahren in den USA. Ele queria, por exemplo, Wollte zum Beispiel criticar os impostos americanos que eram muito altos.
die amerikanischen Steuern kritisieren, die aus seiner Sicht zu hoch waren. Ele faz com único desenho. Und das macht er mit einem einzigen Bild. Me acompanhem. Also folgt mir jetzt nach. Contribuinte senta em uma almofada de ar. Ein Steuerzahler sitzt auf einem Luftkissen. O ar da almofada é ejetado na direção de uma bola de gás. Die Luft von diesem Kissen wird dann ausgestoßen in Richtung von einem Luftballon. Que se aproxima de uma vela. Und dieses Luftballon nähert sich einer Kerze an. Evidentemente, a bola estoura. Und dieses Luftballon platzt dann. E espanta cachorro. Und deshalb kriegt der Hund Angst. Que está amarrado em uma gangorra. Der an einem ou balança. In einem Holzstück gebunden ist. Onde existe uma bola de boliche. Wo ein Bowlingball liegt. Que então cai em cima de outra gangorra. Und das fällt dann runter auf dieses andere Brett. Que lança os impostos americanos ao ar. Und dieses Brett schickt dann die amerikanischen Steuern in die Luft. Eles se chocam com chuveiro. Und sie kollidieren dann mit einer Dusche. Na haste oposta, onde está regador. Und auf der anderen Seite ist diese Vase, que despeja água em cima de uma planta. Und das schüttet dann Wasser aus über diese Pflanze. Na folha na qual em uma de suas folhas, quando em uma de suas folhas in einem von den Blättern der Pflanze está montado uma mão mecânica. Ist eine mechanische Hand aufgebaut. Quando a planta cresce, und wenn diese Pflanze dann wächst, a mão mecânica rouba a carteira do contribuinte. Nimmt dann die Pflanze, die mechanische Hand, das Geld von dem Steuerzahler. Isto é chamado complexidade redutível. Und das wird die reduzierbare Komplexität genannt. Porque não se pode tocar. Entschuldigung, die nicht reduzierbare Komplexität, weil man es nicht antasten kann. Porque não se pode tocar em detalhe desse desenho. Weil man nicht an irgendeinem von diesen Punkten von dem Bild es nicht antasten darf. A almofada tem que estar com tampa. A almofada tem que estar com tampa. Das Kopfkissen das Luftkissen muss mit einem Deckel sein, ohne Deckel sein. A bola tem que estar cheia. Das Luftballon muss auch voll sein. A vela acesa. Die Kerze muss an sein. Nenhuma outra folha se prestaria a montar a mão mecânica. Kein anderer Blatt würde sich eignen, diese Hand aufzubauen. Porque senão o objetivo não é alcançado. Weil sonst wäre das Ziel nicht erreicht. Porém, allerdings, tudo que acontece na natureza, alles was in der Natur geschieht, são exemplos de complexidades irredutíveis. Sind Beispiele von nicht reduzierbarer Komplexität. Por exemplo, zum Beispiel, a coagulação sanguínea. Zum Beispiel das Blutgerinnsel. Corte cutâneo. Wir haben zunächst eine Schnittwunde. É desencadeada uma cascata de eventos. Das löst dann eine Kaskade von Ereignissen aus. Que forma o coágulo sanguíneo. Und das führt dann zum Blutgerinnsel. A mesma coisa com a visão. Dasselbe mit der Sicht, mit der Vision. Com a digestão. Mit der Verdauung. Com a formação de anticorpos. Mit der Bildung von Antikörper. Tudo que acontece na natureza é complexidade irredutível. Alles, was in der Natur geschieht, ist nicht reduzierbare Komplexität.
com uma diferença do desenho de Rube Goldberg. Mit einem Unterschied zum Bild von Rube Goldberg. O desenho é composto por 10, 8, 9 ou 10 etapas. Das Bild besteht aus 8 oder 10 Stufen, 10 Schritte. Enquanto tudo que acontece na natureza Während alles, was in der Natur geschieht, é formada por ist gebildet von milhares e milhares de etapas, Tausende und Tausende von Schritten, das quais não se pode tocar em átomo. von denen man auf keinem einzigen Atom antasten kann, verändern kann. Em uma partícula subatômica, In einem einzigen subatomischen Teilchen. porque senão o objetivo não será alcançado. Weil sonst wird das Ziel eben nicht erreicht. Por trás do desenho está o gênio de Rube Goldberg. Hinter dem Bild steht das Genie von Rube Goldberg. Quem está por trás de todas as complexidades irredutíveis existentes na natureza? Und wer steht denn dann hinter all den nicht reduzierbaren Komplexitäten der Natur? O acaso? Der Zufall? Impossível. Das ist unmöglich. Toda vez que coloco essas informações Jedes Mal, wo ich diese Informationen vorstelle, diante de plateias eruditas, vor ein gebildetes Publikum, uma questão sempre surge. eine Frage taucht immer auf. Se existe planejamento inteligente para a vida, por que adoecemos? Wenn es eine intelligente Planung des Lebens gibt, warum werden wir dann krank? Estamos em uma encruzilhada. Wir sind in einem Kreuzweg, formada pelas religiões e pela ciência. Die auf der einen Seite von den Religionen und auf der anderen Seite von den Wissenschaften geformt. A única forma de sair dessa encruzilhada, desse cruzamento, Der einzige Weg aus dieser Kreuzung herauszukommen, é alguém voltar do outro lado da vida ist, wenn jemand aus der anderen Seite des Lebens zurückkommt, com as informações que precisamos. mit den Informationen, die wir benötigen. E se alguém retornasse do túmulo com essas revelações? Und was wäre, wenn jemand aus dem Jenseits mit diesen Offenbarungen zurückkäme? Alguém já voltou? Ist denn jemand schon zurückgekommen? Sim, Jesus. Ja, Jesus. Mas é muito difícil médico Aber es ist sehr schwierig, dass ein Arzt acreditar em ressurreição. In der Wiederaufstehung glaubt. Chicotearam Jesus quase até a morte. Jesus wurde aufgepeitscht fast bis zu seinem Tode. Enterraram-lhe uma coroa de espinhos na cabeça. Man hat ihm eine Krone eine Dornenkrone im Kopf gelegt. Pregaram seu corpo em uma cruz. Sein Körper wurde in einem Kreuz befestigt. Atravessaram seu tórax com uma lança. Und sein Bauch wurde mit einem Speer geöffnet. E ele já morto. Und er, als er schon tot war, porque suas palavras são claras. Denn seine Worte sind sehr klar. Senhor, em suas mãos entrego o meu espírito. Mein Herr, in deinen Händen gebe ich dir meinen Geist. Seus entes queridos e amigos, então, seine Geliebten und seine Freunde, recolhem seu corpo sem vida, nehmen dann seinen Körper schon ohne Leben,
colocam em uma gruta fechada no calor do deserto stellen diesen Körper in einer geschlossenen Höhle in der Hitze der Wüste durante 3 dias und das während 3 Tage. e ele reaparece com seu corpo completamente reconstruído. Und er erscheint wieder mit seinem Körper vollständig gesund und wieder hergestellt. Como isso é possível? Wie ist das denn möglich? Precisamos, então, de outra explicação, Wir brauchen also eine andere Erklärung. que as religiões não estão nos fornecendo. Eine Erklärung, die die Religionen uns bis jetzt nicht geliefert haben. Aí está, então, outra possibilidade. Da liegt also eine weitere Möglichkeit. O teletransporte transuniversal Die transuniversale Transposition e a materialização de espírito und die Materialisierung eines Geistes em nosso universo de volta. zurück in unserem Universum. Estamos aqui diante Wir stehen hier vor de grandes nomes da ciência, großen Namen und Persönlichkeiten der Wissenschaft, que pesquisaram, die erforscht haben, estudaram die studiert haben, testemunharam und es selbst bezeugt haben e concluíram que tais fenômenos são verdadeiros. und kamen zur Schlussfolgerung, dass diese Phänomene wahr waren, echt waren. Vejamos alguns desses homens. Schauen wir jetzt einige von diesen Herren. Camille Flammarion, Camille Flammarion, maior astrônomo da França, der größte Astronom von Frankreich. até hoje cultuado pelos franceses. Bis heute wird er von den Franzosen verehrt. Arthur Conan Doyle, Arthur Conan Doyle, médico e escritor, Arzt und Schriftsteller criador do personagem Sherlock Holmes, und Erschöpfer des Charakters Sherlock Holmes. Alfred Russel Wallace, Alfred Russel Wallace, elaborador da teoria da evolução junto com Charles Darwin, einer der Begründer der Evolutionstheorie zusammen mit Charles Darwin. César Lombroso, César Lombroso, pai da medicina judicial, der Vater der rechtlichen Medizin. Luiz da Rocha Lima, o maior homem que eu conheci na vida, Luiz da Rocha Lima, das größte Mensch, das ich je gekannt habe. presidente do lar de Frei Luiz. Er war Vorsitzender des Heims von Frei Luiz, Quando lá cheguei, als ich dort ankam, e onde esses fenômenos und wo diese Phänomene aconteceram por 60 anos. für 60 Jahre stattfanden. Retiro desse grupo 3. Aus dieser Gruppe nehme ich 3 Personen hervor. Alex Carrel, Alexis Carrel, Prêmio Nobel de Medicina, der war Medizinnobelpreisträger, por ter descoberto as substâncias anticoagulantes, für die Entwicklung der Substanzen, die das Blutgerinnsel vermeiden. Graças a seu trabalho, Dank seiner Arbeit milhares de vidas estão sendo salvas neste momento. werden in diesem Moment Tausende von Leben gerettet. Charles Richer, Charles Richer, Prêmio Nobel de Medicina e Fisiologia, auch Medizin-Nobelpreisträger, por ter descoberto a resposta anafilática humana,
für die Entdeckung der anaphylaktische humane. Graças ao seu trabalho, Dank seiner Arbeit milhares de vidas estão sendo salvas neste momento. werden in diesem Moment Tausende von Leben gerettet. William Crookes, William Crookes, dos maiores físicos da história, eines der größten Physikern der Geschichte descobridor dos raios catódios, und Entdecker der kathodischen Ströme, do elemento radiante da matéria, des strahlenden Elements in der Materie, do elemento tálio. des Elements Thallium. Qual é o denominador comum de todos esses homens? Was ist der gemeinsame Nenner von all diesen Menschen? Todos eles estudaram Alle von denen haben erforscht, homens e mulheres in Männern und Frauen, extremamente raros em toda a história da humanidade, die übrigens extrem selten sind in der Geschichte der Menschheit, denominados médiums de efeitos físicos, die sogenannten Medien für physische Effekte. indivíduos que caem em transe profundo, desmaiam, Es sind Personen, die in einem tiefen Trance reinkommen und die praktisch ohnmächtig werden. e quando estão nesse estado, Und wenn sie in diesem Zustand sind, começam a eliminar pelos orifícios naturais do corpo fangen sie an, durch die natürlichen Öffnungen des Körpers fluido existente em todo ser vivo, ein Fluidum, was in allen Lebewesen vorhanden ist, de potência energética imensa, von riesiger energetischen Kraft auszuschütten, ainda não alcançado pela nossa ciência, das von unserer Wissenschaft noch nicht erreicht wird, diese Kraft. que é exteriorizado dos seus corpos, Und diese Substanz kommt dann raus aus ihren Körpern, principalmente pelas orelhas, pelo nariz e pela boca. hauptsächlich durch die Ohren, durch die Nase und durch den Mund. Fluido denominado por Charles Richer Das Fluidum, was von Charles Richer ectoplasma. Ektoplasma benannt wurde. Vejam essa fotografia conseguida no Lar de Frei Luís. Schauen Sie sich dieses Bild an, was im Heim von Frei Luís gemacht wurde. É com essa energia Es ist mit dieser Energie, com essa energia. Estão ouvindo? É com essa energia es ist mit dieser que Energie, espíritos dass die Geister, é com essa energia que espíritos podem se teletransportar. es ist mit dieser Energie, dass die Geister sich teletransportieren können. É com essa energia Es ist mit dieser Energie, que espíritos habitantes de universos paralelos ao nosso dass die Geister, die parallele Universe zu unserem bewohnen, podem se teletransportar sie können sich dann transportieren e durante alguns momentos se materializar. und für einige Momente können sie sich materialisieren. Que fique bem claro para todos que aqui estão nesta noite.
Und dass es jetzt ganz klar wird für all die, die heute Abend anwesend sind. Se tal fenômeno acontecesse em nossa presença, Wenn dieses Phänomen in unserer Anwesenheit stattfinden würde, todos nós veríamos o espírito materializado quando ele saísse da cabine. wir würden alle diesen Geist sehen, wenn er herauskommen würde und sich zeigen. Todos nós o veríamos materializados quando ele saísse da cabine. Wir alle würden ihn sehen, wenn er dann rauskäme. Percebam que Also sehen Sie dann, a fisionomia da entidade materializada dass das Aussehen und Physiognomie des materialisierten Geistwesen, do médium pode repetir, por favor? é diferente da fisionomia do médium. Dass dieses Aussehen anders ist wie das Aussehen des Mediums. Percebam que a fisionomia da entidade Beachten Sie, dass das Aussehen von diesem Geistwesen é diferente da fisionomia do médium. anders ist wie das Aussehen von dem Medium. A cabine funciona Und dieser Raum funktioniert como condensador da energia. als ein Ort, wo sich die Energie verdichten kann. Tais reuniões acontecem Und diese Sitzungen finden statt na escuridão completa, in der absoluten Finsternis, porque os fótons da luz artificial e natural weil die Photonen des natürlichen und künstlichen Lichts afetam o ectoplasma sie haben eine Wirkung in diesem Ektoplasma, afetam o ectoplasma, interferem no ectoplasma und sie interferieren und stören dieses Ektoplasma. As reuniões acontecem na escuridão completa, Diese Sitzungen finden statt in der kompletten Finsternis und Dunkelheit, porque os fótons da luz artificial e natural weil die Photonen der künstlichen und natürlichen Lichts, afetam o ectoplasma, sie haben eine Wirkung in diesem Ektoplasma a entidade materializada und das in dem materialisierten Geistwesen e o médium. und in dem Medium. Also diese Foi Photonen, traduzido? diese Photonen stören das materialisierte Geistwesen, das Ektoplasma und das Medium. Se estamos na escuridão completa, Wenn wir in der absoluten Finsternis sind, como será possível ver uma entidade materializada? wie soll es denn möglich sein, ein materialisiertes Geistwesen zu sehen? Porque quando ela sai da cabine, Weil wenn sie aus dieser Kabine rauskommt, sai com luminescência própria, emitindo luz do seu corpo e das suas vestes. dann strahlt das Geistwesen selbst Licht aus seinem Körper und aus seiner Kleidung. Envoltas em mantos luminescentes alvíssimos, Und sie sind meistens in sehr weißen Gewänder umgewickelt.
Vejam essa fotografia. Sehen Sie dieses Bild Dessa médium inglesa chamada Ellen Duncan. von dieser britischen Medium, die heißt Helen Duncan, Com sua mediunidade de efeitos físicos mit seiner Medialität für physische Effekte até espíritos masculinos se materializando. Selbst männliche Geistwesen konnten sich materialisieren. Percebam estarem envolvidos em mantos luminescentes. Beachten Sie, dass die Geistwesen immer in weißen Gewändern, die ausstrahlend sind, umgewickelt sind. Tais ocorrências me fazem pensar Und diese Ereignisse bringen mich dazu zu denken, que as antigas histórias dass die alten Geschichten de fantasmas cobertos por lençóis von Gespenstern, die von Gewändern umgewickelt waren, têm origem nas materializações de espíritos. sie haben ihren Ursprung in diesen Materialisierungen von Geistwesen. Todos conhecemos essa imagem. Wir alle kennen dieses Bild. Jesus no Monte Tabor, Jesus auf dem Berg Tabor, ladeado por Moisés e Elias. neben Moses und Elias. Moisés já tinha morrido há mais de 1500 anos. Moses war schon seit mehr als 1500 Jahren gestorben. Elias há mais de 800 anos. Und Elias schon seit mehr als 800 Jahren. Pergunto a todos que nos honram esta noite com a presença. Eine Frage an allen, die uns mit ihrer Anwesenheit ehren. Algum de nós, diante dessa imagem, Gibt es irgendeiner von uns, der vor diesem Bild conseguiria dormir könnte dann einschlafen? Este que continuou acordado não tentaria acordar os outros dois? Dieser, der wach geblieben ist, würde nicht versuchen, die anderen aufzuwachen. Ou tentou e não conseguiu? Oder hat er es versucht und nicht geschafft? Estaria eu exagerando Übertreibe ich denn, em admitir, wenn ich sagen würde, como hipótese, als eine Hypothese, que Jesus estaria acompanhado dass Jesus begleitet ist por 2 ou 3 médiuns de efeitos físicos, seus discípulos? von 2 oder 3 Medien für physische Effekte, die seine Jünger waren Que através do seu ectoplasma und die durch ihren Ektoplasma tenha ocorrido a materialização de Moisés, de Elias? ist dann die Materialisierung von Moses und Elias stattgefunden. Informações mediúnicas precisas Sehr präzise mediumistische Informationen confirmam que os dois espíritos estavam completamente materializados. bestätigen, dass tatsächlich die beiden Geister komplett materialisiert waren. Observem essa imagem. Sehen Sie jetzt dieses Bild. Anjos com vestes luminescentes junto ao túmulo de Jesus. Das sind Engeln in leuchtenden Gewändern, die neben den Grab stehen. Com todas as mulheres presentes, Mit all,
mit all diesen Frauen anwesend, todas alle, vendo a mesma coisa? und alle sehen genau dasselbe. Estaria eu exagerando Würde ich denn übertreiben, em admitir como hipótese wenn ich als eine Hypothese aufstellen würde, que o que elas viram foram dass das, was sie eigentlich sahen, waren dois espíritos teletransportados e materializados, zwei transportierte und materialisierte Geistwesen com as mesmas vestes resplandecentes mit denselben leuchtenden Gewändern, que acontecem nos fenômenos de materialização de espíritos? die in den Phänomenen der Materialisierung von Geistwesen stattfinden. Que médico acreditaria nessa história? Welcher Arzt würde in dieser Geschichte glauben? Jesus cospe na terra, faz uma lama com a sua saliva e aplica na vista do cego? Jesus spuckt auf der Erde, macht damit ein bisschen Schleim und tut es dann über die Augen von eines blinden Mannes. Vejam a imagem que será mostrada agora. Sehen Sie jetzt das Bild, was gleich gezeigt wird. Médium de efeitos físicos Ein Medium für physische Effekte com uma entidade médica nele encarnada mit einem Geistwesen des Arztes und das ist in ihm inkarniert. Entendam o fenômeno da encarnação mediúnica Und versteht das Phänomen der mediumistischen Inkarnation como fenômeno superior als ein höheres Phänomen à incorporação mediúnica. ein höheres Phänomen als die bloße mediumistische. Quando a entidade está encarnada no médium, Wenn das Geistwesen in dem Medium inkarniert ist, o médium nada percebe dann nimmt das Medium nichts wahr e depois de nada se lembra. und danach kann er sich an nichts erinnern. E, inclusive, Und sogar fala línguas kann er Sprachen sprechen, desconhecidas do médium. die für das Medium sonst unbekannt sind. Pelo fenômeno denominado Durch das Phänomen, das genannt wird, xenoglossia. Xenoglossie ist der Name von diesem Phänomen. Preste atenção nessa imagem. Achten Sie auf Uma coisa esbranquiçada sendo expelida. Prestem atenção nessa imagem. Alguma coisa esbranquiçada saindo pelo nariz e pela boca do médium. Achten Sie in diesem Bild, es gibt eine weiße Flüssigkeit, was aus dem Mund und die Nasen des Mediums herauskommt. Ectoplasma. Das ist Ektoplasma. E se isso acontecesse há 2000 anos atrás? Und was wäre, wenn sowas vor 2000 Jahren passieren würde? O que eu pensaria? Was würde ich denn darüber denken? Acredito que o que saiu pela boca de Jesus Ich glaube, dass das, was aus dem Mund von Jesus herauskam, era ectoplasma war Ektoplasma e não saliva. und nicht nur Spuck. E se eu, como médico, Und wenn ich als Arzt, sabendo que para cada célula do corpo físico de ser humano der weiß, dass für jede einzelne Zelle im menschlichen Körper existe uma contrapartida no corpo espiritual, gibt es eine Äquivalente in der geistigen Welt,
localizada exatamente no envoltório do espírito, die sich genau in der Hülle des Geistes befindet, denominado perispírito, was wir den Perisprit nennen, soubesse como teletransportar células wenn ich wüsste, wie man Zellen transportieren kann, do perispírito de cego von dem Perisprit eines blinden Mannes para o seu olho físico. bis hin zu seinem physischen Auge. Energia não vai faltar, An Energie wird es nicht mangeln, porque eu tenho ela em mim. weil ich diese Energie in mir selbst besitze. Eu acho que curaria cego de nascença. Ich glaube, ich könnte damit einen gebürtigen blinden Mann heilen. Acho que conseguiria, Ich glaube, ich könnte acho que conseguiria restabelecer os movimentos de paralítico. einem paralytischen Mann wieder seine Bewegungen schenken. Eliminar o bacilo de Hansen, Und ich könnte auch die Bakterie von Hansen, causador da lepra, die Hanseníase verursacht. Hanseníase verursacht, causador da lepra, die Hanseníase verursacht. e recuperar Und wiederherstellen as lesões causadas pela doença. und die Wunden auch wieder heilen, die von dieser Krankheit verursacht. Acredito que foi o que Jesus fez, Ich glaube, das ist, was Jesus gemacht hat, porque foi o mais poderoso médium que já chegou à Terra. weil er das mächtigste Medium war, das jemals zur Erde gekommen ist. Vejam por que a nossa ciência ainda não acredita em tais fenômenos. Und sehen Sie jetzt, warum die Wissenschaft nicht an solchen Phänomenen glaubt. Temos nos nossos corpos somente em 60 gramas, Wir 60 gramas, haben in unserem Körper nur allein in 60 Gramm Materie energia suficiente dieselbe Menge an Energie, para construir 100 bombas atômicas. die ausreichen würde, um 100 Atombomben zu bauen. Eu peso 85 quilos, Ich wiege 85 Kilogramm, 85.000 gramas, 85.000 Gramm, 141.000 bombas atômicas. Tenho só no meu corpo físico. Ich hatte allein in meinem Körper 141.000 Atombomben. E as minhas energias extrafísicas? Und was wäre mit meinen extraphysischen Energien? Essa é a energia manipulada Das ist die Energie, die manipuliert wird no teletransporte e materialização do espírito. in dem Transport und die Materialisierung von Geistwesen. Que inteligências comandam tal fenômeno? Und welche welche Intelligenzen können dieses Phänomen dann steuern? De forma controlada e inteligente. In einer kontrollierten und intelligenten Weise. Inteligências que fogem completamente Es sind Intelligenzen, die ganz aus à nossa imaginação. Intelligenzen, die ganz unserer Imagination, unserer Vorstellung entfliehen. Dois principais motivos Zwei der wichtigsten Gründe são utilizados pelos mentores espirituais do planeta Terra sind von den spirituellen Leitern der Erde genutzt, para que tais fenômenos ocorram. damit solche Phänomene stattfinden.
Primeiro, Der erste Grund. ajuda, assistência, tratamento Hilfe, Unterstützung und Behandlung de pacientes graves, von sehr gravierenden Patienten, que a nossa ciência pouco pode ajudar. die unsere Wissenschaft nur sehr eingeschränkt unterstützen kann. Principalmente cancerosos. Vor allem Krebspatienten. A área que eu mais atuo como cirurgião. Und das ist auch das Gebiet, wo ich am meisten tätig bin als Chirurg. Coloco agora 4 reflexões aos amigos. Ich gebe euch jetzt 4 Überlegungspunkten an unseren Freunden. Primeira, Die erste Reflexion. e se algum médico estivesse presente a uma dessas reuniões? Was wäre, wenn ein Arzt bei einem dieser Treffen anwesend wäre? Segunda, Die zweite Reflexion. e se algum médico já falecido, porém vivente em outro plano de existência, ali se teletransportasse e se materializasse? Und was wäre, wenn ein Arzt, der bereits verstorben ist, aber in einer anderen Existenzebene lebt, sich dort materialisieren würde? Terceira, Die dritte Reflexion. e se fosse possível diálogo entre esses dois médicos? Und wenn es möglich wäre, dass diese beiden Ärzte einen Dialog führten. Aqui, ainda nesse universo, Der eine immer noch hier in diesem Universum e outro habitante de um universo paralelo ao nosso, und der andere, der einen parallelen Universum bewohnt, teletransportado e materializado. der transportiert und materialisiert ist. Quarta reflexão, Vierte Reflexion. e se tais diálogos continuassem a ocorrer ao longo de 40 anos? Und wenn diese Dialoge über 40 Jahre hinweg fortgeführt wurden? Pois foi exatamente o que aconteceu comigo. Denn das ist genau, was mit mir passiert ist. Tamanha foi a quantidade de informações que acumulei, Die Menge an Informationen, die ich gesammelt habe, war so groß, que me via na obrigação dass ich mich im Zwang, in der Verantwortung sah, de colocar tais informações em livros, diese Informationen in Büchern zu direcionados a todos os interessados, schreiben, die an allen Interessenten adressiert werden. principalmente aos meus colegas médicos Vor allem an meine Kollegen Ärzte e aos jovens und an den jungen Leuten com gerações mais inteligentes que a minha, mit Generationen, die intelligenter sind als die meine, que saberão pegar essas informações e levarem adiante. die auch wissen werden, diese Informationen zu nehmen und weiterzuführen. Jesus nada escreveu. Jesus hat nichts geschrieben. Seus discípulos não compreendiam o que ele fazia. Seine Jünger haben nicht verstanden, was er alles gemacht hat. Mas se não fosse pelo seu testemunho, Aber wären es nicht durch ihre Zeugnisse, nós nem saberíamos que ele existiu. würden wir gar nicht wissen, dass Jesus überhaupt existiert hat. Coloco meus testemunhos em livros. Ich schreibe meine Zeugnisse in Büchern. Coloco meus testemunhos em livros. Momento. Mais
8 livros até o momento. Bis jetzt waren es 8 Bücher. Esse foi o primeiro, A Face Oculta da Medicina. Das war das erste, die verborgene Seite der Medizin, aonde mantive diálogos com Frederic von Stein, wo ich Dialoge geführt habe mit Friedrich von Stein, que aí está teletransportado e materializado, der in diesem Bild transportiert und materialisiert ist, com lírio em suas mãos, mit einem, wie heißt das? lírio, uma flor, Mit einer Blume in seiner Hand, Lilian, em, Lilian. Lilie, Lilian, em homenagem a Frei Luís, als eine Widmung an der Bruder Luis, que quando habitava mosteiro aqui no Rio de Janeiro, der, als ein Kloster bewohnte in Rio de Janeiro, era quem cuidava do jardim do mosteiro war Bruder Luis der Zuständige für den Garten. e adorava lírios e violetas. Und er liebte die Lilien und die Violetten. Quem foi Frederic von Stein? Wer war Friedrich von Stein? Cirurgião do exército nazista, Er war Chirurg der Nazi-Armee, que se aproximou do lar de Frei Luís, der sich dem Heim von Frei Luis annäherte, porque no nosso educandário, com mais de 500 crianças, weil in unserer Schule mit mehr als 500 Kindern haviam judeus reencarnados. waren einige Juden, die reinkarniert waren. O ódio persistia, Und der Hass bestand bis dahin. mas caiu nas malhas do amor de Frei Luís, Aber er fiel dann in dem Netz der Liebe von Bruder Luis, que também era alemão. der auch deutsch war. E quando percebeu os equívocos que havia cometido, Und als er gemerkt hatte, die etlichen Fehlern, die er begangen hatte e que continuava a cometer, und die er auch weiterhin beging, modificou completamente seu comportamento. hat er sein ganzes Verhalten sofort geändert. E através de médium de efeitos físicos, Und durch ein Medium von physischen Effekten se materializou por mais de 50 anos em nossas reuniões. materialisierte sich für mehr als 50 Jahre in unseren Sitzungen. Cuidando de enfermos graves, Er behandelte sehr gravierende Patienten e mostrando a nós, médicos, und er zeigte uns Ärzte, o que será a medicina mediúnica do futuro, was die mediumistische Medizin der Zukunft sein wird, quando os médicos serão poderosos médiums, wenn die Ärzte auch sehr kräftige Medien sein werden, com ultrassentidos muito mais evoluídos do que possuímos hoje. mit den Sinnen viel weiter entwickelt als die wir heute besitzen. Vejamos algumas perguntas que fiz ao Frederic, materializado, sobre como atua um universo paralelo ao nosso. Schauen wir jetzt einige Fragen, die ich Friedrich von Stein gestellt habe, über wie er arbeitet in dem parallelen Universum. Frederic, por que pacientes submetidos a cirurgias hiperfísicas não acusam dor durante o procedimento? Friedrich, warum klagen Patienten, die sich hyperphysikalischen Operationen unterziehen, während des Eingriffs nicht über Schmerzen? Entendam cirurgias hiperfísicas, Und hyperphysikalischen Operationen sollen verstanden werden, aquelas que ultrapassam os limites do corpo físico dos doentes, als die Operationen, die physischen Grenzen des menschlichen Körpers überschreiten chegando ao componente espiritual. und die bis hin zur spirituellen Komponente Mais precisamente,
Und jetzt präziser formuliert, o perispírito. im Perisprit. Aí está Frederic realizando um procedimento hiperfísico. Hier sehen wir Friedrich, als eine hyperphysikalische Operation durchführt. Encarnado em seu médium Gilberto. Ist inkarniert in seinem Medium Gilberto. Nunca vi utilização de instrumentos metálicos. Ich habe noch nie die Anwendung von metallischen Werkzeugen gesehen. O que eu via era ele utilizar as mãos e a força mental que todos possuímos. Was ich sah, war als die Kraft in seinen Händen nutzte und seine mentale Kraft auch, E que não sabemos como usar. Und die wir nicht wissen, wie wir es einsetzen sollen. Ainda, Die wir noch nicht wissen, wie man es einsetzt. percebam que ocorre sangramento, Beachten Sie, dass hier Blutungen passieren. extração de peças cirúrgicas, Und nimmt chirurgische Werkzeuge raus aus dem Körper. Por que o paciente não sente dor? Wieso spürt der Patient keine Schmerzen? Resposta: Die Antwort: os espíritos anestesistas die Geistwesen, die Anästhesisten sind, sabem como estimular sie wissen, wie man stimulieren soll, os neurônios do paciente wie man die Nervenzellen des Patienten stimuliert, a produzir grandes quantidades de substâncias denominadas damit das Gehirn sehr große Mengen an Substanzen produziert, die genannt werden endorfinas e encefalinas, Endorphine und Enzephalin, descobertas em camelos no Saara, die entdeckt wurden in Kamelen in der Sahara-Wüste, mastigando espinhos em frutos em oásis, als sie mastigando frutos com espinhos nos oásis do Saara. als diese Kamele Früchte mit Dornen gegessen haben in den Oasen im Sahara, Com sangramento em suas gengivas, mit Blutungen in dem Mund, sem demonstrar dor, ohne dass sie irgendwelche Schmerzen aufzeigten, o que levantou a curiosidade de biólogos, was die Aufmerksamkeit der Biologen geweckt hat, que descobriram tais substâncias no plasma desses animais. die dann diese Substanzen in dem Plasma dieser Tiere entdeckt haben. Algumas endorfinas e encefalinas Einige von diesen Endorphinen und Enzephalinen possuem potencialidade anestésica besitzen eine anästhetische Wirkung 200 vezes maior 200 Mal so stark do que qualquer morfina que compremos no mercado. 200 Mal so stark wie irgendwelche Morphin, die wir im Supermarkt kaufen können, Sem levar à dependência química. ohne dass es zu chemischen Abhängigkeiten führt. E se os nossos anestesistas soubessem como realizar esse processo? Und wenn unsere Ärzte, die Anästhesie verwalten, wenn sie das wussten, wie man dieses Prozess verwaltet und steuert. Frederic, por que com frequência vejo você e outras entidades médicas atuar em regiões do corpo dos doentes distantes da área enferma? Frederik, warum sehe ich Sie und andere medizinische Akteure oft in Regionen des Körpers agieren, die weit vom Krankheitsherd entfernt sind? Eu sei que o paciente tem câncer no estômago. Ich weiß, dass der Patient einen Magenkrebs hat. Frederic está atuando no tórax. Aber Frederik behandelt in seiner Brust. Eu sei que o paciente tem tumor no pulmão. Ich weiß, dass der Patient einen Tumor in den Lungen hat. Por que ele atua no abdômen do paciente?
Warum wirkt er dann in dem Bauch des Patienten? Por que não atua diretamente na área onde está a doença? Warum agiert er nicht direkt in der Region, wo sich die Krankheit befindet? Resposta: Die Antwort. a preocupação do enfermo sobre a região ou órgão que ele sabe estar doente dificulta a nossa atuação. Desviamos, então, sua atenção para outra área, mas, na realidade, confeccionamos um túnel de ectoplasma até a zona verdadeiramente doente e ali realizamos o procedimento necessário. Die Sorge des Patienten um die Region oder das Organ, von dem er weiß, dass es krank ist, macht es uns schwer zu handeln. Wir lenken dann seine Aufmerksamkeit auf einen anderen Bereich, aber in Wirklichkeit machen wir einen Tunnel aus Ektoplasma bis zu dem tatsächlich kranken Bereich und führen dort den notwendigen Eingriff durch. Sem comentários. Keine Kommentare von meiner Seite. Frederic, como correlacionar a existência de Deus com as doenças da infância? Frederik, wie passt die Existenz Gottes mit den Erkrankungen von Kindern zusammen? Vejam esse paciente com câncer. Sehen Sie diese Patient mit Krebs. Tumor maligno no pescoço. Er hat einen bösartigen Tumor in seinem Hals. Idade do paciente. Das Alter des Patienten? 6 meses de idade. 6 Monate. Quando fizemos a tomografia da mãe grávida, als wir die Tomographie seiner schwangeren Mutter gemacht haben, o tumor maligno já aparecia no feto. War schon der Tumor im Fötus zu sehen. A criança nem nasceu, fez mal a quem? Das Kind ist nicht einmal geboren. Wem konnte es denn schon Schaden errichtet haben? Resposta. Die Antwort: Entenda os tumores como aspiradores das impurezas do espírito e tudo se esclarecerá. Verstehe die Tumoren als Reiniger von der Unreinheiten des Geistes und alles wird klarer werden. Mas se a criança nem nasceu, por quê? Como as impurezas lá foram se alojar? Aber wenn das Kind nicht einmal geboren ist, wie kamen denn die Unreinheiten zu diesem Kind? Onde estaria Deus nessa história? Wo ist denn Gott in dieser ganzen Geschichte? Distraído? Ist er denn adormecido? Ist er vielleicht eingeschlafen? Passeando? Ging er spazieren? Estão percebendo? Merkt ihr? Por quê? Warum? Classes eruditas se afastam dos templos? Warum die gebildeten Klassen sich von den Tempeln am Abstand nehmen? Não temos informações lógicas para essas tragédias. Wir haben keine logischen Erklärungen für diese Tragödien. A resposta de Frederic é clara. Die Antwort von Frederik ist klar. De acordo com a lei de ação e reação, nach dem Gesetz von Ursache und Wirkung, as impurezas e as deformações espirituais, die Unreinheiten und die Deformationen des Geistes, foram por nós colocadas e não por Deus em vidas passadas. Wurden von uns gebracht und nicht von Gott und von uns nämlich in unseren vergangenen Existenzen und Inkarnationen. É uma lei matemática. Es ist ein mathematisches Gesetz. Exata. Und ein exaktes Gesetz. Fiz sofrimento ao próximo. Habe ich dem anderen Schaden errichtet? Estou plantando o mesmo sofrimento em mim mesmo. Dann pflanze ich dasselbe Leiden, dieselbe Schmerzen in mir selber. Estamos colhendo hoje o que plantamos ontem. Und wir ernten jetzt, heute, was wir gestern gepflanzt haben. Em vidas passadas. In vergangenen Leben. Estamos plantando hoje
o que colheremos amanhã, Und heute pflanzen wir, was wir morgen ernten werden, quando aqui voltarmos. wenn wir hier wieder zurückkommen. Somos todos imortais. Wir sind alle unsterblich. Como estará o meu conhecimento e de todos daqui a 10.000 anos? Wie wird mein Wissen und das Wissen von allen in 10.000 Jahren sein? Há 1 bilhão de anos, Vor 1 Milliarden Jahren, acumulando cada vez mais conhecimento em Oder- ciência e tecnologia, oder in 1 Milliarden Jahren, wenn wir mehr Wissen in Technologie und in Wissenschaft gesammelt haben. baseados em sabedoria e principalmente no amor. Und wenn wir mehr Erfahrung gesammelt haben in der Liebe und in Weisheit. Quanto melhor praticarmos o amor, mais felizes nos sentiremos. Je besser wir die Liebe ausüben, umso glücklicher werden wir sein. Frederic, como você e outras entidades médicas podem visualizar o interior dos corpos dos doentes trazidos para tratamento? Frederik, wie können Sie und andere medizinische Akteure das Frederic, desculpe. Frederic, como você e outras entidades médicas podem visualizar o interior dos corpos dos pacientes trazidos para tratamento? Frederik, wie können Sie und andere medizinische Akteure das Innere der Körper von Patienten untersuchen, die zur Behandlung eingeliefert werden? Eu vejo o interior dos corpos como se pele eles não possuíssem. Ich sehe das Innere von Körpern, als ob sie keine Haut hätten. Então ele tem visão por transparência. Also kann er sehen, als ob die Sachen transparent wären. Quantos diagnósticos eu, como cirurgião, não faria Wie viele Diagnosen ich als Chirurg nicht machen würde, se eu tivesse a visão por transparência? wenn ich die Sachen so sehen könnte, als wären sie transparent. Não chegou o momento, Es ist die Zeit noch nicht gekommen. porque se todos os médicos da Terra tivessem a visão por transparência, Denn wenn all die Ärzte auf der Erde diese Sicht hätten, todas as empresas que fabricam os instrumentos que utilizamos, all die Firmen, die diese Werkzeuge herstellen, die wir heutzutage verwenden, fechariam as portas würden die Türe schließen. e nós causaríamos uma multidão de desempregados. Und wir würden eine ganze Menge an Arbeitslosen Não verursachen. chegou o momento. Es ist die Zeit noch nicht gekommen. Frederic, como você distingue uma célula sadia de uma enferma? Und Frederik, wie unterscheiden Sie zwischen einer gesunden und einer kranken Zelle? Eu as distingo por suas vibrações, que são diferentes uma das outras. Ich unterscheide sie durch ihre Schwingungen, die sich voneinander unterscheiden. Se ele vê uma célula vibrar, ele tem visão por transparência, além da visão, perdão. Se ele vê a célula vibrar, ele tem visão microscópica. Wenn er die Zellen schwingen sehen kann, hat er auch eine mikroskopische Sicht. É provável que o que ele está vendo Es ist wahrscheinlich, dass das, was er sieht, é o que nós vemos nesse exame, ist, was wir in dieser Untersuchung sehen, chamado PET-scan, der sogenannte PET-Scan. que nós utilizamos elétrons com carga positiva. Wo wir Elektronen mit positiver Ladung verwenden. Percebam que a medicina já está utilizando a antimatéria. Also merken Sie, dass die Medizin heute schon die Antimaterie verwendet. Está se tornando cada vez mais sensível. Und die Medizin wird immer empfindlicher. E em algum momento Und in irgendeinem Moment detectará o componente espiritual. wird sie auch die spirituelle Komponente auffinden. Está agora na mão da ciência. Es liegt jetzt in den Händen der Wissenschaft.
As religiões já nos levaram, até poderiam ter levado. Die Religionen haben uns schon so weit geführt, bis wo sie uns Até a morte. bis zum Tod Mas nada. und nichts weiteres. Cada ponto iluminoso desse que aqui está é um tumor maligno que nenhum outro método detecta. Jedes von diesen leuchtenden Punkten ist ein Tumor, der sonst nicht zu finden ist in anderen Untersuchungen. Frederic, até onde vai a sua visão microscópica? Você é capaz de ver as organelas celulares? Frederik, wie weit reicht Ihr mikroskopischer Blick? Können Sie die Zellorganellen sehen? Sim, eu posso. Ja, das kann ich. Para que nós médicos possamos ver uma organela intracelular, Damit wir Ärzte die Zellorganellen sehen können, precisaríamos de um microscópio com aumento da imagem bräuchten wir ein Mikroskop mit einer Blickerweiterung, microscópio eletrônico, ein elektronischer Mikroskop com aumento de até mit einer Erweiterung von bis zu 500.000 vezes a imagem. bis zu 500.000 Mal die Bildvergrößerung. E Frederic diz que pode ver com a sua visão natural. Und Frederik meint, er könne das mit seiner natürlichen Sicht sehen. Frederic, você é capaz de alcançar com a sua visão o átomo e as partículas subatômicas? Frederik, sind Sie in der Lage, mit Ihrem Blick das Atom und die subatomaren Teilchen zu erfassen? Não, eu ainda não posso. Mas espíritos mais evoluídos que eu podem. Nein, das kann ich noch nicht. Aber Geister, die weiterentwickelt sind als ich, können das. Para que os nossos físicos possam ver átomo e partículas subatômicas, Damit unsere Physiker die Atome und subatomaren Teilchen sehen können, necessitam de microscópios eletrônicos, benötigen sie elektronische Mikroskope, denominados de tunelamento, die als Tunnel bezeichnet werden, capazes de aumentar a imagem die das Bild vergrößern können, em até bis zu 100 milhões de vezes. das 100 Millionenfache. É esse o futuro que nos aguarda? Ist das die Zukunft, die auf uns wartet? Já caminhando para o término da nossa apresentação. Und jetzt kommen wir langsam zum Schluss von unserem Vortrag. Frederic, qual a razão espiritual para a doença chamada Síndrome de Larsen? Frederik, was ist der spirituelle Grund für die Krankheit, die Larsen-Syndrom genannt wird? A Inquisição. Die Inquisition. Entrou uma jovem numa reunião do lar de Frei Luís, Es kam eine junge Frau einmal zu einer Sitzung im Heim von Bruder Luis, apresentando deformações nas suas articulações. die Deformation in ihren Gelenken. Articulações. Gelenke. Juntas. Danke. E aí o Frederic de mim se aproximou Und dann hat sich Frederik mich an mir sich angenähert e me disse: Paulo César, veja o que nós fazíamos na Inquisição. und er sagte, Paulo César, schaue, was wir damals in der Inquisition gemacht haben. E aí indaguei: o que fazíamos, Frei Luís? Ou quem fazíamos, Frederic? O que fazíamos, Frederic? Und dann fragte ich, was machten wir, Frederik? Esta jovem Diese junge Dame era uma das nossas cúmplices war eine von unseren Komplizen, die mit nos instrumentos de tortura da Inquisição. in den Folterinstrumente der Inquisition. Então me aproximei da mãe da jovem Also ging ich zur Mutter
der jungen Dame, que trazia a filha em uma cadeira de rodas, die die Tochter in einem Rollstuhl gebracht hatte, e indaguei o nome da doença da filha. und fragte nach dem Namen der Krankheit der Tochter. E ela respondeu: Síndrome de Larsen. Und sie antwortete, Larsen-Syndrom. Doença genética incurável, Es ist eine unheilbare genetische Krankheit, descrita por cirurgião ortopedista em 1950, denominado Joseph Larsen. Daí o nome Síndrome de Larsen. als erstes von dem orthopädischen Chirurg Joseph Larsen beschrieben im Jahre 1950. Da kommt der Name her von der Syndrom. Afeta em cada 100.000 indivíduos. Es betrifft einen von jeder 100.000 Personen. Doença rara. Also eine sehr seltene Krankheit. Mutação genética em único gene, no cromossoma B. Es ist eine einzige Genmutation in dem Chromosom 3. Temos mais de 25.000 genes. A doença afeta único. Wir haben mehr als 25.000 Genen und die Krankheit betrifft eine einzelne Gene. Esse gene produz uma proteína chamada filamina B. Dieser Gen produziert ein Protein, was sich Filamin B nennt. Que entra na estrutura das articulações do feto. Das in die Strukturen der Gelenke des Fötus reinkommt. Se a proteína está defeituosa, o que acontece com as articulações do feto antes de nascer? Wenn dieses Protein defekt ist, was passiert dann mit den Gelenken von diesem Fötus, bevor er erst geboren wird? Se soltam. Soltam o cotovelo. Sie lösen sich voneinander. Soltam os dedos. Die Finger, sie lösen sich. Soltam os pés. Die Füße lösen sich weg. Soltam as vértebras. Die Gelenke lösen sich. A bacia. E a criança nasce e as deformações articulares continuam. Und das Kind wird dann geboren, aber diese Deformitäten, sie bleiben. Esse foi o quadro que eu vi. Percebam. Pois não, esse foi o quadro que eu vi. Das ist die Situation, die ich mal gesehen habe. Percebam que as lesões são nas articulações. Beachten Sie, dass die Probleme eben in den Gelenken sind. Joelhos. In den Knien. Tornozelos. In den Füßen. Cotovelos. In den Ellbogen. Coluna. In den Rücken. Se eu estivesse dando uma aula para alunos de medicina, wenn ich hier eine Vorlesung an Medizinstudenten geben würde, pararia por aqui. Würde ich hier aufhören. Como estou falando para uma plateia espiritualizada, da ich vor einem spiritualisierten Publikum spreche, vou dar mais passo. Gehe ich einen Schritt weiter. Vou mostrar as lesões causadas. Ich zeige die Läsionen und die Wunden. Pelos instrumentos de tortura da Inquisição. Die durch die Folterinstrumente der Inquisition verursacht werden. Percebam o que fazíamos. Beachten Sie, was wir damals gemacht haben. O grupo de Frei Luís é oriundo da Inquisição. Die Gruppe von dem Heim von Bruder Luis kam von der Inquisition. Se eu, como cirurgião, utilizo. Wenn ich als Chirurg verwende ferramentas de aço e de ferro para curar e aliviar, Werkzeuge aus Stahl und aus Eisen, um zu heilen und zu behandeln, é porque na Inquisição ist es nur, weil während der Inquisition usava para torturar e matar. Weil ich während der Inquisition dieselben Werkzeuge zum Foltern und zum Töten verwendet habe. Quem nos retirou dos antros de sofrimento do plano espiritual?
Wer uns aus diesen leidenden Regionen herausgeholt hat in der spirituellen Welt, foi Frei Luís. war der Bruder Luis. Vejam como eles amarravam os punhos, Sehen Sie, wie sie die os Hände, punhos da vítima. die Hände Amarravam os punhos da vítima por trás e elevavam a vítima ao ar. Sehen Sie, wie sie die Handgelenke befestigt hatten von der Person und hebten diese dann an in die Luft. Que dor a vítima sentia nas articulações do ombro? Welche Schmerzen sie diese Person nicht in den Schultern gespürt hat. Ainda colocavam pesos no tornozelo. Und dazu wurden noch Gewichte in dem Fußgelenk befestigt. Algumas vítimas soltavam a corda Manche von diesen Opfern lösten sich von dem Seil raus. e antes que a vítima chegasse ao chão, Und bevor das Opfer im Boden runterfiel, prendiam a corda novamente. wurde das Seil wieder befestigt. E o corpo da vítima se desprendia dos seus braços. Und der Körper von diesem Opfer reißte sich weg von den E ela morria com hemorragia. und sie starb aus diesen Blutungen. Aqui está o trapézio, Hier ist das Trapez com a vítima nessa posição, mit dem Opfer in dieser Position. eram colocados pesos nos seus tornozelos. Es wurden Gewichte in ihrem Fußgelenk befestigt. A roda Das Rad puxava os pés numa direção e os braços na outra. Es wurden die Füße in die eine Richtung gezogen und die Hände in die andere Richtung. Quando eu vi as lesões causadas pela tortura da Inquisição, Als ich die Wunden sah, die die wegen den Foltern der Inquisition verursacht wurden, percebi merkte ich, que eram idênticas dass sie identisch waren às causadas pela Síndrome de Larsen. zu den Läsionen, die durch die Larsen-Syndrome verursacht wurden. Não há saída. Es gibt keinen Ausweg. Fizemos o próximo sofrer. Wir haben den anderen Leiden verursacht. Alteramos criminosamente a natureza do planeta. Wir haben in einer verbrecherischen Weise die Natur des Planeten verändert Dificultando a vida dos que virão depois de nós, und erschwerten das Leben von denen, die nach uns kommen werden. e implantamos impurezas e deformações no nosso corpo espiritual. Und wir haben somit Defekte und Deformierungen in unserem geistlichen Körper eingeführt. Onde essas deformações ficam? Wo bleiben denn dann diese Deformationen? No perispírito, que envolve o corpo espiritual. In dem Perisprit, der diesen geistlichen Körper umhüllt, Que já está sendo estudado pela nossa ciência, der schon von unserer Wissenschaft erforscht wird, com outra denominação, mit einem anderen Namen, campo morfogenético. morphogenetische Felder. Nós, como médicos da Terra, Wir als Ärzte der Erde estamos tratando muitas doenças behandeln viele Krankheiten como efeitos. als Auswirkungen. Não sabemos as causas, Wir wissen nicht die Ursachen, que estão no corpo extrafísico dos nossos pacientes. die eigentlich in dem extraphysischen Körper unserer Patienten liegt. Altera-se, então, o ADN por essas impurezas e deformações. Jetzt wird dann die DNA verändert durch diese Unreinheiten und Deformationen, Que vão, evidentemente, alterar o corpo físico com doenças e deformidades. und diese werden dann den Körper verändern mit Deformationen und Krankheiten.
Nenhum médico da Terra está sozinho. Kein Arzt auf der Erde ist alleine. Só sabemos cuidar do corpo físico. Wir wissen nur, wie man den physischen Körper behandelt. Quem cuida da parte mais importante? Und wer kümmert sich um das wichtigste Teil? Médicos espirituais, Geistige Ärzte, que acompanham todos os médicos da Terra, die jeden Arzt in der Erde begleiten que honram a sua profissão. und die ihren Beruf ehren. Portanto, Also, não entro como cirurgião em nenhuma cirurgia gehe ich in keine Chirurgie als Chirurg rein, sem colocar a seguinte imagem na minha mente. ohne mich folgendes Bild im Gedächtnis zu rufen. Que Deus me ajude. Möge Gott mir helfen. Sempre é bom pedir. Es ist immer gut zu beten. Imensamente grato pela atenção Ich bin sehr, sehr dankbar für eure Aufmerksamkeit, pela honra do convite für die Ehre der Einladung, em poder falar para a nação, sprechen zu dürfen an der Nation, mãe die Mutter de Frei Luís, von Bruder Luis, de Frederic von Stein von Friedrich von Stein e de outras entidades espirituais que atuam no lar de Frei Luís. und von anderen Geistwesen, die im Heim von Frei Luis arbeiten. Me encontro à disposição para qualquer esclarecimento. Muito obrigado a todos. Ich stehe zur Verfügung für weitere Erklärungen und vielen Dank an allen.